Olha só, saúde mental e física são pilares fundamentais e indissociáveis para o bem-estar e podem afetar, inclusive, o desempenho de uma profissional dentro de uma empresa. Importantíssimo. Até a gente já falou sobre isso, hein, Ed Camila, aqui? Sim, e pensando nisso, uma empresa aqui de Teresina, ela decidiu realizar palestras para os seus colaboradores. A gente vai acompanhar agora na reportagem. Ansiedade e depressão estão entre as doenças mentais que mais têm acometido pessoas nos últimos tempos. Segundo dados, uma em cada 8 pessoas vive com alguma doença ou transtorno mental no mundo. Um relatório da Organização Mundial de Saúde mostra que os casos de ansiedade estão mais presentes em pessoas jovens e os casos de depressão em pessoas mais idosas. Vários fatores podem influenciar para que esses casos aconteçam, e alguns deles podem estar relacionados, por exemplo, ao trabalho, por algumas situações, como perseguição, assédios e similares. Pensando nisso, a construtora Rivelo decidiu abordar o tema durante uma palestra para os colaboradores que atuam principalmente na área da construção. A gente achou interessante trabalhar um pouco sobre saúde mental, porque foram alguns casos que a gente foi observando e a nossa intenção, quanto empresa, não é demiti-lo, o empregado, não é afastá-lo, é reintegrá-lo, né? Trazer ele de volta para a gente e entender quais são os problemas que aflige externamente também, né? Então, nada mais importante do que trabalhar esse tema dentro dos nossos canteiros, até porque a gente precisa que os nossos colaboradores estejam bem, tanto fisicamente quanto mentalmente, para que as nossas produções consigam alavancar da forma desejada. A empresa decidiu abordar o tema em um momento importante, que é a CIPAT. O principal intuito é debater a importância de estar com as saúdes física e mental em dias, para que assim os colaboradores possam atuar de forma mais saudável, produtiva e sem transtornos. Essa, no entanto, não é a única ação pensada para os trabalhadores, não. O principal foco é manter a casa em ordem e todos com segurança e saúde. Além dos nossos diálogos de seguranças, né, que são semanais, a gente trabalha temas específicos por mês. Então a gente traz relacionado à saúde do trabalho também, do trabalhador, proteção das mãos, a importância do uso dos equipamentos de proteção, trabalho em altura, já que às vezes a gente tem também muitos prédios, né? Então a gente traz assuntos específicos de segurança do trabalho, que é para eles entenderem que nosso objetivo aqui é realmente protegê-lo e dar a segurança que eles precisam. Então a gente trabalha, além de assuntos da segurança do trabalho, outros temas também que a gente acha importante. E que outras empresas também tenham essa empatia diante de todos os funcionários e trabalhadores, né? Porque o que a gente mais está vendo hoje em dia são um número cada vez mais crescente de pessoas com problemas, né? Diante de tanta coisa que vem acontecendo. E às vezes a gente bota assim debaixo do tapete, debaixo do pano, e a dor é bem grande, né? E depois o prejuízo é maior ainda.